Três coisas importantes a entender sobre a lei da atração. A lei da atração foi popularizada pela primeira vez no filme do The Secret de Hicks, em 2006. Ele teve um enorme impacto da consciência de massa, mas ainda há uma grande quantidade de confusão em sua aplicação geral. Isso, aplicação geral. Primeiro, sobre a vibração, não sobre os pensamentos. Nos pensamentos. Pensamento é importante, mas é vibração. A principal ideia por trás da hidratação é que há pessoas manifestando suas realidades não através de seus pensamentos, não de seus pensamentos, mas através da sua vibração. Vibração. O universo responderá a energias geradas por ideias, por um pensamento específico, em oposição ao próprio pensamento, o próprio pensamento. Portanto, você precisa primeiro se sentir bem sobre o moço, de alguma forma antes que poder manifestar a energia do realmente desejo, do que realmente deseja. Depois de um tempo, a vibração se torna a recompensa a itens materiais apenas aparece após o fato. O fato pensa aparece após o fato. 2. Abandono da resistência. O nível de resistência interna de as pessoas têm com a coisa que deseja não é compreendido, compreendidos. As pessoas podem ter certos problemas e questões em seguida cria uma identidade delas mesmas a partir desses problemas. Desse problema, essa cria cria o era cria uma identidade, né, nos problemas. Quando surge algo que está em desacordo com o nossos ide nossas ideias nossa ideia de que somos inferiores, de alguma forma resistimos. Isso pode ser observado quando as pessoas ganham na loterias, acalmam sem ter, mesmo sem teto, mesmo sem não, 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 o que, não, sem uma causa real, concreta, que eles acabam 10 anos de novo, tem teto, sim, acabam. Estou 10 anos depois, tão melhor do que ando estava quando ganhado na Mega Sena. Temos que ser uma combinação vibracional para obter novas realidades e não estar pegado apenas convicções anteriores, não apenas com convicções anteriores. Caso contrário, nada mudará. Se você não mudar nada, não vai mudar nada.
Muitas coisas são resistentes à ideia da desidratação. Muitas pessoas são resistentes à desidratação e se recusam a acreditar que a existência pode ser tão simples. Eles continuarão a lutar acreditando que assim que a vida é, que eles não acreditam na desidratação. 3. Não seja preciso. Não seja preciso. É importante entender o equivalente a vibracional do que você deseja. É importante que você entender o importante vibracional. Você pode ter uma ideia, uma imagem ou um sentimento sobre o que desejas e desejaria que o faça sentir bem. Mas à medida que você torna mais preciso sobre como deve se manifestar, a universo tem menos maneiras de dar a você como você se preciso como o universo dá a você. Existem milhões de maneiras de ficar rico, João. Existem milhões de maneiras de você ficar rico. Mas você só pode contemplar um ou dois métodos que envolva anos de trabalhos. Considere que toda pessoa que de sucesso mudou bastante dos seus modelos de negócio, e eles manifestam isso. Eles fazem isso regularmente. Eles podem ter uma ideia geral sobre o que é a de e o que quer e querem ir para lá, mas definitivamente inovam e muda à medida que essas oportunidades se apresentam. Portanto, fique feliz e positivo com o futuro. Mas não seja tão preciso sobre como ele se manifestará. Aqui é importante. Você é importante manter o desejo, continuar desejando e focar nele, mas não precisa manifestar. Não é seu teu papel, é o papel do universo.